Olá, meus queridos amigos conectados em nossa escola virtual de música, sejam sempre bem-vindos. Estamos de volta com mais aulas de leitura e técnica para violão erudito e dando continuidade ao nosso módulo 8 para violão. E nessa aula iremos aprender um clássico do século XVI, fazendo parte da música folclórica inglesa, que é o famoso Green Leaves, uma música de compositor anônimo. Mas antes de falar propriamente da música, aqui uma pequena observação, né? Para quem já acompanha as nossas videoaulas, a nossa parte aí de leitura para violão clássico, eu vinha trabalhando o quê? Leituras para iniciantes, onde eu trazia aí melodias na região aguda das cordas do violão, outras melodias trabalhando a parte grave, utilizando somente o polegar, né? Algumas melodias já trabalhando fragmentos de músicas populares, de músicas folclóricas, pequenos estudos, já preparando você para as peças eruditas, né? Porque agora, a partir do módulo 8, as nossas leituras ficarão mais interessantes e emocionantes, porque a partir de agora não iremos aprender mais aqueles exercícios preparatórios. Agora, toda a aula, trabalhando com vocês a técnica e a leitura, vou trazer uma peça completa para vocês. Trabalhando aí diversos compositores, procurando trazer sempre peças conhecidas dentro do universo clássico para violão, tá certo? Então agora, realmente, você que está acompanhando aí todos os módulos, fiquem ligados, né, em nossas aulas de leitura para violão clássico, porque tem cada peça bonita chegando aí para vocês, tá certo? Agora, antes de mais nada, você que já é um aluno assinante da nossa plataforma, aqui na descrição do vídeo nós temos o link em PDF dessa música, né? Você vai poder baixar e imprimir a partitura e também a tablatura, caso você ainda tenha um pouquinho de dificuldade, tá? Para você que ainda não é um assinante no Cordas Música, está assistindo essa videoaula em nosso canal de divulgação no YouTube, clique aqui embaixo nesse link que eu preparei aqui para vocês se cadastrarem lá no site e na própria videoaula dessa música, aqui embaixo você vai ter na descrição do vídeo o link em onde você pode baixar em PDF essa partitura e também a tablatura, tá? Deixei uma tablatura bonitinha para vocês aí, caso você ainda tenha dificuldade de ler a partitura, tá certo? Bem, então, antes de mais nada, vamos dar uma olhadinha nessa partitura aí na telinha? Então, como vocês podem ver, é uma música curtinha, nós podemos dividir essa música em parte A e em parte B, tá certo? A parte A vai envolver aí os dois primeiros sistemas, tá certo? E a parte B, nós temos aí o terceiro e o quarto sistema, tá bom? Lá no comecinho da música, nós temos aí a fórmula de compasso em 6 por 8, que está aí uma ótima oportunidade de começarmos a trabalhar leituras em compasso composto. Aqui no caso, a unidade de tempo vai ser uma colcheia, tá? Porque o número 8 desse denominador aí, dessa fração, né? Nós temos aí como o número representativo da colcheia, ou seja, a unidade de tempo. E o numerador, o número 6, vai indicar o quê? Cada compasso nós temos 6 pulsos, tá certo? E pode observar que logo no comecinho da música nós temos um começo em anacruze, tá bom? O pulso realmente ele começa a ser contado no segundo compasso ali, tá certo? Daqui a pouquinho na prática eu explico isso melhor para vocês. Tonalidade da peça. A gente pode ver aí que não tem acidente musical nenhum nessa armadura de clave. Ou seja, ou a música está em Dó maior ou em Lá menor. E aí, o que que vocês vão arriscar? Como a música está começando ali na notinha Lá, né, a gente observa sempre a nota que começa e a nota que termina, né? A gente pode perceber que lá no finalzinho da música a gente tem aí o finalzinho terminando em Lá, um pedacinho de um Lá menor, né? Então isso já deduz aí que a música está em Lá menor, tá certo? Então temos que ficar atentos aí a várias simbologias que vão acontecer no decorrer dessa escrita. Como, por exemplo, nós temos aí uma escrita muito bem feita, aonde na parte superior de toda essa partitura nós temos algumas indicações de pegada, né, de digitação de mão direita para você
não se confundir, tá certo? Vocês podem observar também que ao lado das cabeças de notas, nós temos a indicação dos números da mão esquerda, tá certo? Que vão te ajudar na hora de montar a digitação de mão esquerda, tá? Quando aparecer o número zero, você já sabe que ali a gente está utilizando cordas soltas, tá bom? Cuidado que no decorrer de toda a música irão aparecer alguns acidentes musicais casuais, ou seja, eles não aparecem na armadura de clave, tá bom? Na hora da gente ler na prática, nós vamos demonstrar e alertar exatamente no momento que isso irá acontecer, tá? Então, como já foi mencionado aqui na explicação da partitura, né? A fórmula de compasso 6 por 8. Tá aí uma ótima oportunidade de a gente começar a trabalhar esse tipo de leitura para violão, né? Muita gente tem bloqueio, tem dificuldade de ler uma peça em compasso composto. Aqui no caso 6 por 8, do jeito que eu toquei a música, a gente pode pegar como pulsação assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E focando bem nessa fórmula de compasso, no momento da gente tocar cada trecho da música, nós vamos primeiramente fazer uma leitura rítmica para depois colocar essa adaptação de leitura rítmica do jeito que está escrito para violão, trabalhando aí as duas mãos do instrumento, tá certo? Então vamos lá, o primeiro passo agora é eu vou executar a música um pouquinho mais devagar e vocês vão acompanhar com a partitura aí na telinha, tá certo? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então agora chegou o momento da prática, certo? Então peguem seu violão. Nesse tipo de videoaula, né, quando a gente trabalha, o foco da aula basicamente é o trabalho da leitura. Então, por causa disso, eu vou colocar os trechos da partitura aqui abaixo da tela para que você possa também praticar a sua leitura aí na sua casa, tá certo? Mas não deixe de imprimir a partitura para você poder praticar depois sem o auxílio do vídeo, tá bom? Então vamos lá, vamos fazer uma leitura rítmica desses compassos do primeiro sistema. Acompanhem comigo aí no vídeo, ó. Tá, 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 tá. Tudo bem? Agora vamos trabalhar isso aí. Na hora de você contar e começar a tocar, você vai entrar basicamente no sexto pulso desse suposto compasso que você vai contar aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais uma vez, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tudo bem? Ó. Vamos até aqui, né? Então a gente começa com o dedo 2, ó. Cuidado com o próximo passo agora, tá? Porque a gente vai ter aqui, ó, depois que eu passo pela notinha Dó, com a notinha Mi simultaneamente, com o dedo 2 lá embaixo, eu vou fazer um Fá sustenido. Nosso primeiro acidente casual aí, ó. Certo? De novo, ó. Agora. Tudo bem? Próximo compasso, ó. O dedo 3 vai subir para o Sol para facilitar. Tá bom? Nós temos aí várias cordas soltas junto no meio disso tudo, né? Esse trechinho do Sol maior. Continuando. Ó. Tudo bem? Então, um pedacinho de um Mi maior. Ó. Lá menor. Aí, para continuar nesse trecho aí do terceiro compasso, a pestaninha vai ajudar, ó. Por que que vai ajudar? Porque logo depois da notinha lá, eu tenho aí um Sol sustenido, tá? Cuidado com essa armadilha aí, tá certo? Esse Sol sustenido, se você jogar a pestana na primeira casa, fica mais fácil de executar esse Sol sustenido, porque já tá dentro da pestana, tá? Ó, ó. Tá bom? Depois desse Lá menor aí no comecinho desse terceiro compasso, ó, já deixa o dedo 2 aqui posicionado e joga a pestana, ó.
Ah lá, só levantar o dedo 2, tá bom? Outro detalhe interessante, que eu tenho uma nota ligada desse Mi grave, né? Ou seja, para chamar atenção aí na partitura, para você de jeito nenhum não cortar o som dessa notinha Mi, tá bom? Então, o Mi ele tem que estar presente nesse compasso, ó.